aconteceu em Rio Verde um evento focado só para as mulheres rurais para falar sobre os seus direitos dentro do campo. Foi na comemoração do Dia Mundial da Mulher Rural que o encontro aconteceu para fortalecer o trabalho delas, que é permanente e muitas vezes não reconhecido. Esse evento é muito importante porque acaba unindo mulheres num mesmo propósito. E é para somar com o homem. É para ela que trabalha no campo, está somando com o marido, ou está somando com os familiares, com os pais, ou com... Eu mesma sou filha de produtora. Então, eu estou somando e seguindo a geração do meu pai, que é muito importante. As mulheres, elas passaram de braço direito dos homens das propriedades para, né, gestoras das propriedades. Então, eu acho que todo conhecimento ele agrega e qualquer reunião, né, que faça a força maior para esse grupo é válido. Fará diferença para as futuras gerações. Porque o que acontece? Nós estamos começando a abrir novos caminhos, novas oportunidades para as mulheres, mostrando para a sociedade como um todo o quanto nós somos importantes. O índice de pobreza na agricultura familiar é grande. O evento quer ajudar e estimular as mulheres numa qualificação geradora de renda e assim contribuir com o orçamento familiar. Neste momento, nós esperamos que as mulheres sejam vistas, que elas ganhem visibilidade, principalmente as mulheres da agricultura familiar, porque estatisticamente elas estão 42% da linha da pobreza. Então nós queremos que essas mulheres da agricultura familiar, assentadas, quilombolas, que elas tenham visibilidade para que elas possam auferir mais direitos, conhecer os seus direitos e vir para o mercado de trabalho com qualificação. Com a inserção da mulher no mercado de trabalho, a qualificação se tornou uma necessidade. Está mostrando que a mulher está se capacitando cada vez mais, né? Está ficando apta para exercer todas as funções. E na área rural, né? As mulheres ruralistas não estão deixando atrás. Tudo que elas fazem, fazem com muita dedicação, com muito amor e está mostrando os resultados bastante positivos. E um evento como esse mostra a força, mostra o gerar da mulher, o gerar da força, o gerar do feminino. O evento contou com duas palestras, o direito das mulheres e a superação de limites. As mulheres do agronegócio, em especial, precisam tomar consciência da sua importância. Todas as mulheres, obviamente, são importantes dentro do nosso universo. Somos nós que parimos, somos nós que criamos. E a mulher do agronegócio, além de tudo, ela alimenta toda a população de todo esse universo. E, de uma maneira geral, as mulheres têm, além da sobrecarga de trabalho, que é um ônus que envolve a todas as mulheres desde o princípio dos tempos, dentro e fora de casa, né? As mulheres de hoje trabalham muito fora. As de ontem trabalhavam quase só dentro de casa. As mulheres do agronegócio sempre trabalharam dentro e fora de casa. Hoje mais profissionalmente. Então, qual que é a importância da gente falar para as mulheres, para falar sobre direitos, falar sobre a importância delas? É que elas tomem consciência, né, da origem, do que as trouxe até aqui e de onde elas podem chegar. A gente, por ser mulher, a gente já superou muitos desafios. E o tema da palestra é justamente esse, superando desafios. E a gente vai trazer um pouco disso, contar um pouco de história de mulheres que são sucesso. E sem sombra de dúvida, as mulheres do agro são sucesso, né? Elas nos entregam, elas põem alimentos na nossa mesa todos os dias. Então, sem sombra de dúvida, vai ser uma palestra bem bacana e bem impactante.